Quarta nit, govern i el secretari d'estat de protecció civil celebra l'or internacional reduir el risc de desastre de Béjalau i el de Cribas, municipi de Manatotó. I a celebració, el secretari d'estat de protecció civil ha de que Timor-Leste enfrenta el clima el Nino, que va l'or en Narod. També, la comunitat conserva ai ha de conservar el jori sira, no evita arbiru, no, né, naturais, eh, el sonorai arbiro, prevene incendi que desastre natural i tempo d'an. La causa del Nino és la causa. La causa natural és la causa por causa humano. Okay? Então, a medida que saíram, eu falo, eu tenho uma mensagem para todos nós, a comunidade de Sirihoto tem conserva, e tem bemata em Siria, e tem aiori em sira. e tem tassinina em Siria, e precisa cuidar para prevenir, reduzir, eliminar o risco de desastre no futuro. Agora, saíram, eu tenho que falar, que declarar para o público, eu tenho uma mensagem para a comunidade de Siria, que agora é o Nino.

quando vem ir a Sirassu, a Ribeirão, tem grau de manas o temperatura de 52 graus Celsius. Além de né, secretário de Estado de Comunicación Social, o seu médio Sira a publica informação com os desastres naturais a tu ne povo bele atene o de halo prevenção. Ba ba hau lelio ba ba parte informação nenia o insa maka cria programa ne be halo de simina sa umakas con o insa ma itabele evita Evita uh, o uh, risco mínimo ou minimiza a riscos para desastres. desastre. Também é papel importante para uh, médias convencionais, sira, televisão, uh, rádio, jornal sira, e também uh, para rádio comunidade. Tanto o município todo e é rádio comunidade, e com certeza a radio comunidade não é frequência rádica e uh, a minha função é para a tua rádio comunidade é não contente contínuos neve halo a município ida se bele a tempo agora halo produz a um baraco na baunça mica halo dissemina a um baraco insa mato povo evita sunurai povo evita halo tse ai povo evita o insa mica la bele halo eu, la bele halo uh, asaun sernebe atau bele musuh musu disaster natural. Assemblea Jeral ONU ofisialisya lorong sanur resinto lo fulang otobro ia tinang rimida atau sia resensia nosai hanesan lorong internasional ba redusang risku ba desastre ho hasai konsensia ba emah hotu importansia hamenus risku desastre natural. Marito da Costa, ZMN,